Olá galerinha, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou mostrar as minhas slimes. E desculpa o barulho porque meu pai e meu irmão estão jogando videogame. E eu tô gravando, tá? E eu vou mostrar minhas slimes, são 3. Uma é clear, outra é e as outras 2 são brancas. Vou começar com a da meio que pior pra... Gente, eu boto vocês. Ai. Pronto, eu vou abrir aqui a slime. Tô só com uma mão, não reclamem, tá, menina? Calma aí, gente. Gente, eu não pausei o vídeo, tá? Porque eu não vou editar esse vídeo. Vou botar vocês aqui, ó. Vou botar vocês aqui e vou assim. Não. E, gente, isso tá muito... Ela quebra. Deve ter sido erro meu de botar muito bicarbonato com água boricada ou meu bórax. Porque você não gravou um vídeo fazendo slime, gente? Muito obrigada. Tô brincando, tá, gente? É que, tipo, não deu. Meu celular estava carregando da minha mãe. Ela não queria me emprestar. E meu pai, ele estava usando pra trabalho. E, gente, eu acho que não dá pra fazer bolha. Mas dá pra fazer aquele tal de estourado. Estourado, eu acho. Não. Ó. Ela até fica, eu acho que ela é uma fome. Ó. Ficou, viu, gente? Viu? Então essa foi a slime azul. Desculpa por estar falando baixinho, tá? E são nesses potinhos de plástico. Agora essa roxinha. Gente, isso aqui tá muito mole. Agora a coisinha gruda nas pessoas. Isso aqui é muito... Esse aqui não quebra tão fácil, mas quebra também. Porque toda slime quebra. Ó. Dica bastante já pra fazer estourados. Gente, ó. E essa aqui, tipo, eu botei muito pouco ativador. E ela tá meio que grudando. Desculpa, se eu estiver falando baixo, me perdoem. Por favor. Ela é muito boa. Vamos pra próxima? Só tenho 3, tá bom, gente? Mas eu acho que eu vou aumentar essa minha coleção. Agora vocês vêm comigo. Vou botar vocês aqui. Esse aqui eu preciso abrir. Gente, isso aqui é de 500 gramas. Praticamente 1 quilo. Eu tava... Eu não posso mexer muito nela, tá? Porque além de estar em processo de... Tem umas bolhas. Eu fiz ela ontem, então não afundo. Tá? É horrível ter slime com fungo. Então foi esse vídeo, galerinha. Espero muito que vocês tenham gostado. Não me reparem. Então foi esse vídeo, galerinha. Já vai deixando seu like, vai se inscrevendo no canal e vai compartilhar esse vídeo para todos os amigos. E ative o sininho da notificação. Conto muito com a ajuda de vocês pra gente chegar a 1000 inscritos, 100 inscritos, 24 inscritos, 20, 200, 300, vários inscritos, vários amiguinhos aí do canal. Beijo, galerinha. Tchau!